A arquiteta Suzane Simon faz sua estreia na Casa Cor Paraná e surpreende com uma lindíssima lareira a gás suspensa em vidro, num mix de leveza e tecnologia. Veja só! Nós estamos hoje aqui na Casa Cor 2012 e eu vou apresentar para vocês o ambiente que eu, junto com o escritório, projetamos, que é a Sala da Lareira. É a primeira vez que o escritório participa da Casa Cor, apesar de nós termos 10 anos de mercado, e eu achei que a experiência está sendo muito bacana e muito positiva. Esse ambiente ele tem aproximadamente 18 metros quadrados e, por ser um ambiente não muito grande, a ideia era fazer uma lareira ousada e leve ao mesmo tempo. Então nós chegamos à conclusão que uma lareira em vidro seria uma solução bem interessante. A gente suspendeu essa lareira juntamente com uma equipe técnica bem especializada e conseguimos dar um efeito de design, de leveza e uma funcionalidade bem interessante onde o ambiente fica bem aquecido. O maior desafio dessa lareira era porque vidro esquenta e vidro existia a dificuldade se ele não iria esquentar demais. Então ele foi desenvolvendo e desdobrando o projeto dela até chegar numa solução em que o calor não ficasse concentrado na caixa e conseguisse ter uma vazão maior, consequentemente esquentando melhor o ambiente e não esquentando o vidro. A partir da lareira a gente resolveu revestir as paredes com madeira para dar o aconchego que uma sala de ambiente merece. O fornecedor é Indusparquet, a gente escolheu ele porque ele é um fornecedor sustentável, as madeiras dele são certificadas e a qualidade deles são indiscutíveis. Partindo do painel de madeira, a gente começou a trabalhar com materiais naturais, então eu usei bastante o linho, a gente usou seda, couro natural, tendo o conceito do sustentável. A própria lareira é a álcool, que hoje é o sistema mais sustentável que tem para aquecimento, né? Ele está todo em tons monocromáticos para o marrom, bege, cru. Aí o tapete em listras é o diferencial para dar a cor no ambiente. Eu queria um ambiente vibrante, mas ao mesmo tempo que estivesse dentro dos padrões estéticos da nossa cidade, que é Curitiba, uma cidade fria, né, que é um ambiente muito colorido também, eu acho que não se encaixaria numa sala de lareira. Bom, a primeira coisa que eu pensei foi a alegria de ver que um protótipo de uma lareira que não existe, que a gente estava criando e buscando soluções, ela funcionou e deu certo. Então esse foi um dos maiores alegrias que a gente teve, né, que independente do mercado, como vai ser o retorno do mercado, para a gente foi uma grande satisfação desenvolver um produto e ver ele consolidado e sendo um sucesso. E o conjunto todo a gente ficou muito feliz, porque cada pecinha que está aqui a gente pensou, a gente cuidou para escolher, então quando você termina é aquela coisa, é a realização do sonho, né? Como qualquer cliente tem o sonho da casa, quando você está projetando para você é o teu sonho que está se realizando, né? Programa Casa Sul. Oferecimento Grey House, estilo e requinte na arte de iluminar. Porto Belo Shopping Alto da 15. Aqui seu projeto é possível.